Olá, nessa aula vamos falar sobre a diversidade morfológica e reprodutiva das fanerógamas. Os objetivos é diferenciar as flores das ginospermas e angiospermas, descrever a diversidade da morfologia externa das flores das angiospermas, relacionar as diferenças existentes entre os ápices caulinares, vegetativos e reprodutivos, descrever a estrutura interna dos verticilos florais estéreis, sépatas e pétalas, e dos verticílios florais reprodutivos, estames e carpelos. Descrever as etapas da reprodução dos fanerógamos, como é o caso da polinização, formação do tubo polínico e fecundação, e listar semelhanças e diferenças existentes na reprodução dos grupos taxonômicos. Introdução. Você lembra o que diferencia a reprodução das briófitas e pteridófitas? Vamos ver nas briófitas. Observe o ciclo reprodutivo das briófitas. Você lembra quem desse ciclo encontramos o tempo todo na natureza? Concorda que é o gametófito? O gametófito, ele é haploide, que é a fase produtora de gametas. E agora pense, e nas pteridófitas, quem seria? Claro que nas pteridófitas, a fase dominante do ciclo reprodutivo é o esporófito, que é diploide, que é a geração reprodutiva de esporos. Você ainda lembra o que briófitas e pteridófitas têm em comum no ciclo reprodutivo? Vamos pensar um pouco. Isso mesmo. Apesar de serem plantas terrestres, as briófitas e as pteridófitas dependem de água para a fecundação. Descobriu por que essas plantas precisam de água? Claro, o gameta masculino precisa nadar até o gameta feminino. Isso mesmo. Vamos agora conhecer a diversidade reprodutiva das fanerógamas. Você lembra quem são as fanerógamas? As fanerógamas é do fanero, evidente. São plantas que possuem as estruturas produtoras de gametas bem visíveis. Você lembra que podemos dividir os vegetais, algas e plantas terrestres em dois grandes grupos? As criptógamas, criptogamas é cripto de escondido, são plantas que possuem as estruturas produtoras de gametas pouco evidentes, que são as pteridófitas, briófita e a alga. E as fanerógamas, que fanero é evidente, que são plantas que possuem as estruturas produtoras de gametas bem visíveis. As angiosperma e as ginosperma são fanerógamas, porque apresentam órgãos reprodutivos bem visíveis. Em alguns casos, são chamados de flores. Mas o que são flores? Quando você pensa em flores, de quais situações se lembra? Repare nas imagens acima. Foi isso que você pensou? Mas será que a natureza criou as flores para usarmos desse jeito? Claro que não. Isso são práticas culturais. Então, para que servem as flores? Pense. Qual a importância das flores para as plantas e os animais, inclusive para o homem? Veja, as flores fornecem alimento para muitos animais, insetos, pássaros e mesmo alguns mamíferos. Eles vêm em busca de açúcar, que é o caso do néctar. E você, será que já comeu flores? Pare e pense nos alimentos que consome no seu dia a dia. Será que você já comeu essas flores? É melhor ir até uma geladeira e buscar outras flores mais gostosas. Será que a sua geladeira tem alguma flor comestível? Comer flores como brócolis ou couve-flor é muito mais gostoso, não é mesmo? Você já tinha pensado em como as flores fazem parte do nosso dia a dia? Você já deu conta de como existem flores com cores e formas diferentes? Será que você sabe como as flores surgiram? Vocês sabiam que as flores são folhas modificadas? Vocês pensam que as flores sempre foram assim? Nada disso. Elas se modificaram bastante com o tempo. Vamos ver como foi. Durante a conquista do ambiente terrestre, as plantas com flores foram as últimas a aparecer e eram bem diferentes das flores atuais. Vamos fazer uma viagem no tempo e ver como tudo começou. Segundo uma das teorias evolutivas, as flores surgiram no Cretáceo há 135 milhões de anos, bem antes do aparecimento do homem na Terra. Em poucos milhões de anos, a paisagem e a vida da Terra mudaram muito, mas quem foi o principal responsável por essa mudança? Os insetos primitivos, como os besouros, comiam ou danificavam os óvulos. Esses são os óvulos, os gametas femininos,
que ficavam expostos nas folhas das ginospermas primitivas. Então, o que fazer para se proteger e não entrar em extinção? As primeiras flores surgiram como uma resposta à pressão seletiva sobre essas plantas. Com o tempo, as folhas passaram por diversas modificações. Surgiu uma nova estrutura com a função de proteger as partes reprodutivas. Sabe qual foi? Uma nova estrutura chamada de ovário. Este é o ovário que surgiu para proteger os gametas femininos. As primeiras flores eram bem diferentes das atuais. Hoje as flores encantam pelas diferentes formas, cores e aromas. Flores das mais sofisticadas e vistosas, as mais simples e pequeninas. Vamos conhecer em detalhes esse órgão reprodutivo tão importante para as plantas. Diferenças entre as flores das ginospermas e angiospermas. Você já observou que em determinadas épocas do ano as flores se enchem de flores? Mas será que isso acontece com todas as árvores? Observe bem esse pinheiro. Você já observou que em alguma época do ano aparecem flores? Não. Vamos ver mais de perto. O que será isso? Você conhece essa estrutura? Você se lembra daqueles enfeites que colocamos nas árvores de Natal, que nesse caso é a pinha, que usamos como enfeites? É uma estrutura que aparece ocasionalmente nos pinheiros. Estrutura é essa? Vamos ver. Você está lembrado que os pinheiros são ginospermas, não é? E que as ginospermas, que são plantas com sementes, porém não são capazes de formar frutos. A palavra ginosperma significa ginos, nu, e esperma, semente. E as angiospermas, que a palavra grega que significa sementes escondidas, são plantas com flores que possuem frutos. Têm diferentes formas de estruturas reprodutivas, não é? Vamos conhecer melhor essa diferença. A pinha é a flor das ginospermas, concorda? Que é bem diferente das outras flores? Vamos ver por quê. Essa flor você conhece, não é mesmo? E com certeza já percebeu que ela é formada por várias partes, que são as sépalas, as pétalas, o androceu e o gineceu. Note, o gineceu e o androceu ficam protegidos nas folhas modificadas. Vamos ver agora com as ginospermas. Mas antes vamos verificar novamente. Esse é o androceu. Esse é o gineceu, essas são as pétalas e essas são as sépalas. Nas ginospermas, as flores estão reunidas em um conjunto de forma de espiga. Essas espigas são chamadas pelos botânicos de estróbilo, que é a pinha. Você notou que as pinhas são bem diferentes uma das outras? Você sabe por quê? Bem, será que tem a ver com o sexo? Vamos ver os estróbilos. Isso mesmo, uma pinha apresenta a flor masculina e a outra a flor feminina, bem diferente da maioria das flores que estamos acostumados a ver. Vamos ver o que muda nessas flores. As flores femininas das ginospermas são chamadas de folhas capelares. Essas são as folhas capelares. Observe como essas flores apresentam os óvulos, que são esses, que possuem pouca proteção. Então, essas folhas capelares e esses são os óvulos. As flores masculinas, chamadas de escamas estaminais, que são essas são as escamas estaminais, possuem saquinhos, onde os grãos de pólen são produzidos. Vamos ver como é a partir de um corte. Essas são as escamas estaminais e esses são os grãos de pólen produzidos. Ora, a beleza das cores e o odor das flores das angiospermas são um atrativo para os animais. Assim, eles ajudam a polinização, que é a transferência de grãos de pólen de uma flor para outra. As ginospermas não possuem nada disso. Como ocorre, então, a polinização das ginospermas? Claro, o vento.
O vento transporta o pólen das inflorescências masculinas para as femininas. Esse tipo de polinização denomina-se anemófila, que é polinização através do vento. Que tal agora conhecermos um pouco sobre as flores das angiospermas? Morfologia externa das flores, partes constituintes de uma flor. Certamente você viu muitas flores, não é mesmo? Mas talvez não tenha se dado conta de que as flores podem estar isoladas ou em grupos. Você já viu essa flor? Não? Sabia que neste ramo não temos apenas uma flor, mas várias flores juntas. Não acredita? Então vamos ver. Quando as flores estão reunidas em um só ramo, chamamos de inflorescência. Esse conjunto de flores podem apresentar várias formas que você verá mais adiante. Mesmo com diferentes cores, formas e tamanho, as flores são compostas por várias partes diferentes. Você sabe quais são? Observe essas rosas. Sabia que as rosas são consideradas uma flor completa? Sabe por quê? As rosas possuem todas as estruturas que caracterizam uma flor. Vamos ver quais são. Vamos começar pela haste que prende a rosa na roseira. Esse eixo que sustenta a flor no ramo é chamado de pedicelo. Essa estrutura, esse é o pedicelo. Continue a observar a rosa e descubra outra parte. Acima do haste, chama de pedicelo, como eu disse antes. Você nota uma dilatação? Essa parte dilatada é o receptáculo. Então, existe o pedicelo e o receptáculo, e nele que se insere as estruturas reprodutivas da flor. Então, repetindo, esse é o pedicelo e esse é o receptáculo. Saiba mais. A maioria das flores possui um haste, o pedicelo. Quando a flor não possui pedicelo, é chamado de flor sessil. Chegamos agora à parte mais conhecida das flores, as pétalas. Essas são as pétalas. São elas que chamam mais atenção pela sua cor, forma e odor tão característicos. Observe como as pétalas se prendem no mesmo lugar, formando uma espécie de coroa. Esse conjunto de pétalas chamamos de corola. Agora observe a parte abaixo da corola. Note a presença de pequenas folhas verdes. Essas folhas são as sépalas, que protegem as pétalas. Esse conjunto de sépalas chamamos de cálice. As pétalas, juntamente com as sépalas, formam os verticílios protetores. O termo utilizado para designar as diferentes conjuntos de órgãos florais: cálice, corola, gineceu e androceu. Você lembra que as flores nada mais são do que folhas modificadas? Então, as pétalas devem ter ainda alguma semelhança com as folhas, não acha? Vamos comparar. Qual a estrutura da folha que mais chama atenção? Concorda que são as nervuras? Essas são as nervuras. As pétalas, será que também possuem nervuras? Claro que sim, as pétalas são folhas modificadas. Mas, diferente das folhas, que na maioria das vezes são verdes, as pétalas são coloridas. Essas são as nervuras das pétalas. Será que ainda temos mais coisas para descobrir sobre as flores? Pare bem. Falamos que as pétalas e sépalas formam verticílios protetores, não foi? Ora, o que será que eles protegem? Você tem alguma ideia? Você lembra que dos verticílios reprodutores, o androceu, que é a parte masculina, e o gineceu, é a parte feminina? Então, as pétalas e sépalas protegem os órgãos reprodutivos. Então, esse é o androceu e esse é o gineceu. Agora que você conhece as estruturas da rosa, pense: será que todas as flores são iguais? Vamos compará-las. Classificação das flores. Você acabou de ver que uma flor completa possui diferentes partes, não foi? Cálice, que é um conjunto de sépalas, corola, conjunto de pétalas, androceu e gineceu. Mas será que todas as flores são assim? Vamos descobrir. Agora vamos montar algumas flores e descobrir suas diferenças.
Essas flores são chamadas de diclamídias heteroclamídias. Essa, a diclamídia, significa flores que têm dois envoltórios, os verticílios florais, ou seja, cálice e corola. E heteroclamídias é quando as peças do cálice e da corola apresentam forma, cor diferente. Você notou que essa flor possui cálice diferente da corola? Cálice e corola. Veja que o cálice é verde e a corola é de outra cor. O conjunto dessas estruturas é chamado de perianto. O conjunto dos envoltórios florais, cálice e corola, quando as sépalas são verdes e as pétalas coloridas. Sabia que a maioria das flores dicotiledôneas apresenta essas características? Vamos ver como são as outras flores. Vamos ver essa outra flor. Essa flor é conhecida como diclamídia homoclamídia. Elas são diclamídias porque a flor tem dois envoltórios de cílios florais, ou seja, cálice e corola, e homoclamídia, quando o cálice e a corola são da mesma cor. O conjunto de pétalas e sépalas é chamado de tépalas. Então, elas são da mesma cor. O que você percebe de diferente nesta flor? Notou que as pétalas e sépalas são semelhantes, da mesma cor? Esse conjunto de nome é perigônio. Perigônio disse que o conjunto de cálice e corola, quando os elementos que constituem não se distinguem, a não ser por sua posição. Vamos ver se existem outros tipos de flores. Observe essas flores. Observe essas flores. Você já viu de perto a flor da mamona ou da castanheira? Vamos ver. Está sentindo falta de alguma estrutura? Isso mesmo. A flor de mamona não tem pétalas. Existem flores que só possuem sépalas. Sabe como esse tipo de flor é chamada? Ela é chamada de flor apétala, a da mamona. Ela só possui sépalas, por isso são chamadas de flor apétala. E a flor da castanheira, como será? Note que essas flores não possuem pétalas e nem sépalas. São flores nuas, chamadas de aclamídias. Então, as flores aclamídias não possuem pétalas e nem sépalas. Agora vamos ver a importância dessas estruturas, que é o gineceu e androceu para as flores. Pense, se as pétalas atraem animais em busca de néctar e pólen, é porque alguma coisa importante aconteceu lá dentro, não é mesmo? Você já brincou de bem-me-quer e mal-me-quer? Não? Então vamos ver. Vamos ver o seu interior. O gineceu, que é este, é o aparelho reprodutor feminino da flor. Repare como é formado por uma barriga, que é o ovário. Então, o gineceu, que é o órgão reprodutor feminino, possui um ovário. E o estilete, que é este, e pelo estigma. Então, é formado por ovário, estilete e pelo estigma. Agora, como será o aparelho reprodutor é masculino? Então, antes de prosseguir, vamos ver. Esse é o ovário, estilete, estigma e o gineceu, que é o órgão reprodutor feminino. Se você prestar atenção, vai ver que essa flor também tem um aparelho reprodutor masculino, ou chamado de androceu. Esse é o androceu. Ele é formado por filetes. Esses são os filetes. E pelas antenas. Essas são as antenas. Então, existe o androceu, que é o órgão reprodutor masculino, os filetes e as antenas. Então, quer dizer que as flores podem ser masculinas ou femininas ao mesmo tempo? Vamos ver e tirar a dúvida. Se você reparar bem, vai ver que a maioria das flores que conhecemos são hermafroditas. O nome hermafrodita vem do grego hermafrodito, filho de Hermes e de Afrodite, representantes do gênero masculino e feminino.
Hermafrodita se refere a um ser ou animal que possui órgãos sexuais dos dois sexos. Isso quer dizer que tem tanto o aparelho reprodutor masculino quanto feminino. O feijão, o tomate e o café são espécies andróginas, que são flores que possuem os dois sexos na mesma flor. Mas o que será que isso quer dizer? Se você respondeu que feijão, o tomate e o café são espécies que têm flores hermafroditas, acertou. Nessas flores encontramos tanto o gineceu como o androceu. Mas como na natureza sempre há exceções, existem flores que só têm o androceu ou o gineceu. Você não sabia? Mas aposto que você conhece essas plantas. Você conhece o caqui? A fruta você deve conhecer. Mas já viu um pé de caqui? O caqui é uma trepadeira que tem flores femininas ou flores masculinas. Isso é, os órgãos femininos nunca estão juntos com os órgãos masculinos. Essas flores são chamadas de dioicas. Esse é o feminino e esse é o masculino. Quer conhecer outros exemplos? Vamos ver. As flores masculinas só apresentam um órgão reprodutivo, o androceu. Repare nas imagens acima: melão, melancia, kiwi e abóbora. E as flores femininas, como serão? Mamão, melancia, kiwi e abóbora. Você sabia que o milho tem flores unissexuadas? Você sabe o que significa esse termo, unissexuada? O milho possui flores masculinas e femininas distintas, mas estão sempre juntas, na mesma planta. Por isso, o milho é uma espécie monoica. Com certeza, as flores do milho não são as mais bonitas. As flores masculinas estão reunidas em uma inflorescência chamada de pendão. Estão localizadas na parte mais alta da planta. Já as flores femininas encontram-se na metade da planta onde surgiram a espiga. Apesar das flores masculinas e femininas estarem separadas, encontram-se juntas na mesma planta. Por isso, o milho e a mamona são exemplos de espécies monoicas. Agora vamos ver algumas combinações de flores. Flores somente que possui dois sexos é o caso da flor de hibiscos, que apresenta tanto o órgão masculino como o feminino juntos. São as flores hermafroditas. Outra que só possui órgãos, as flores que possui só feminino, que é o exemplo do kiwi, é um bom exemplo de planta feminina. Determinados arbustos só apresentam flores femininas. E outro, flores que apresentam só flores masculinas, que é o exemplo do mamoeiro, que só tem flores masculinas. Ou pode variar masculino, flores masculinas e hermafrodita, como é o caso da margaridas, que não são uma flor e sim uma inflorescência, que nela encontram-se flores masculinas, femininas e hermafroditas, ou feminina e os dois sexos. O crisantemo também é uma inflorescência, assim como as margaridas, que apresentam todos os tipos de flores. Morfologia interna da flor. Há muito tempo, os botânicos se questionavam a respeito da origem das flores. Na história evolutiva das plantas, o surgimento das flores foi importante para o sucesso das angiospermas no ambiente terrestre. Você imagina de onde as flores surgiram? Muitas evidências apontam nas folhas como possíveis ancestrais das flores. Vamos acompanhar a animação para essa história de sucesso. Você lembra que as gimnospermas, ginos nu e espermos semente, termo aplicado às plantas que não possuem frutos protegidos, as sementes, protegendo as sementes, não possuem estrutura de proteção dos seus órgãos reprodutivos, não é? Então, como fazer para não entrar em extinção? Ao longo de milhões de anos, as folhas se modificaram para proteger as estruturas reprodutivas. As primeiras flores eram bem diferentes das flores atuais. Eram pequenas e sem cor. Com o tempo, ganharam cores diferentes e transformaram em estruturas de proteção, as sépalas
e pétalas, mas a história evolutiva não parou por aí. Então, as sépalas e as pétalas. Outras folhas foram se modificando e se transformaram nos órgãos internos das flores. Os estames, que são esse, e os carpelos. Estames e carpelos. Agora vamos relembrar a morfologia de uma flor. Esse é o gineceu, que é o órgão feminino, o androceu, órgão masculino, as sépalas e as pétalas. Ora, mas se a flor nada mais do que um monte de folhas modificadas, o que muda na estrutura das plantas para originar as flores? Vamos ver. Esse é o caule. Antes de prosseguir, reflita. Por que um ramo que só produz folhas de repente começa a originar flores? Isso tem influência de vários fatores ambientais: quantidade de luz, temperatura, período de chuvas e muitos outros. Você se lembra do que aconteceu quando colocamos uma semente para germinar? Quando a semente germina, dá origem a uma planta bem pequena. Essa plântula, que é uma planta pequena, crescerá até atingir o tamanho característico de sua espécie. Como isso é possível? Vamos lembrar. Observe que no ápice dos ramos existe uma região que nunca para de se dividir. É o meristema apical, uma região de intensa divisão celular. O meristema apical é o tecido responsável pelo alongamento das plantas. Agora pense, o que mais acontece durante o crescimento do caule? Pensou na produção de novos ramos? Isso mesmo. Em determinadas situações, as células do meristema lateral, ao se dividirem, originam ramos e até flores. Vamos observar o que vai acontecer. As flores iniciam-se como as folhas, por divisões celulares. O resultado é a formação de protuberâncias que irão originar vertícilos florais, que são partes que constituem uma flor. Assim, vão surgindo primeiro as sépalas. Essas são as sépalas, depois as pétalas, o androceu e, por último, o gineceu. Vamos conhecer agora com detalhes cada uma dessas partes. Ora, se as flores são formadas por folhas modificadas, deve ter uma estrutura bem parecida com as folhas, concorda? Então, vamos ver como são. Vamos observar essa pétala no microscópio. Observe a estrutura da pétala. Alguma coisa chama sua atenção? Ficou em dúvida? Então vamos fazer um corte em uma folha. Sentiu alguma diferença? Vamos comparar. Notou como as pétalas são diferentes? As pétalas apresentam mesófilo. Esse é o mesófilo. É um conjunto de tecidos parenquimáticos das folhas das plantas, posicionado entre a epidermis superior e inferior, e com células portadoras de pigmentos, que são compostos químicos responsáveis pelas cores das plantas, como as antocianinas, clorofila e mesmo os carotenoides. E as flores rosa, violeta, vermelha e amarela. Por que possui essas cores? Será que elas têm pigmentos diferentes? Isso mesmo. Existem três grandes grupos de pigmentos relacionados às cores das flores: as antocianinas, que são responsáveis pela maior parte das cores vermelha, roxa e azul que vemos nas flores; as carotenoides, que a maior parte da coloração amareladas e alaranjadas apresenta na natureza, estão relacionados aos carotenoides; e as clorofilas, que é o pigmento que, ao absorver luz nas faixas do vermelho e do violeta, reflete a cor verde que vemos nas folhas. Esses pigmentos são responsáveis pela coloração na maioria das flores. Mas, além das pétalas e sépalas, o que mais podemos observar nas flores? Claro, os órgãos reprodutivos. Lembra que algumas flores podem apresentar gineceu
que é o órgão feminino, e o androceu, que é o órgão masculino ao mesmo tempo? São as flores hermafroditas, o gineceu e o androceu. Observe que a parte masculina das flores, o androceu, é formado por vários estames, que são esses. Os estames se diferenciam em antenas e filete. E esse pozinho laranja, você sabe o que é? Pensou em órgãos de pólen? Isso mesmo. Mas afinal, o que é grão de pólen? De onde vem? Então, esse é o estames, antena e o filete. Os grãos de pólen se originam de esporos. Esporos? Isso mesmo. As fanerógamas também possuem esporos. Esses esporos se transformam em grãos de pólen em um processo chamado de microesporogênese. Vamos fazer um corte na antena e descobrir de onde vem. Olhe só como a estrutura da antena ao microscópio. Quantas partes diferentes? Você consegue identificar todos os tipos de células? As células estéreis, as células nutritivas e os sacos polínicos. Então, as células estéreis são células que protegem o saco polínico. As células nutritivas são células que alimentam os grãos de pólen em desenvolvimento. E os sacos polínicos? Este último contém as células-mãe dos grãos de pólen. Então, tecido mecânico, tecido nutritivo e saco polínicos. Se você colocar um aumento maior, verá que os sacos polínicos estão cheios de bolinhas. Essas bolinhas são chamadas de células-mãe do grão de pólen. O que será que elas têm a ver com os grãos de pólen? Vamos verificar. Tudo começa quando as células-mãe dos grãos de pólen, os microsporócitos, esse é o microsporócito, sofrem meiose. Vamos acompanhar. Cada célula origina 4 microsporos, haploides, mas você só está visualizando 3 microsporos, não é mesmo? Saiba que o quarto microsporo está embaixo dos outros 3. Eles formam uma organização chamada tétrade. Então, esses são os microsporos. Em seguida, o número de microsporos sofre uma divisão mitótica, resultando em 2 núcleos: o núcleo reprodutivo e o núcleo vegetativo. Veja na animação como tudo acontece. Em seguida, o núcleo do microsporo sofre uma divisão mitótica, resultando em 2 núcleos: o núcleo reprodutivo e o núcleo vegetativo. O núcleo reprodutivo sofre uma outra divisão, originando os gametas masculinos, que são esses. Esses são os gametas masculinos. Depois de dividir seu núcleo, o microsporo começa a sofrer uma série de transformações morfológicas. Vamos ver. Os grãos de pólen e veja algumas das formas surpreendentes que existem. Você notou que o grão de pólen, que é o gametófito masculino, possui 3 núcleos? Isso mesmo. O núcleo vegetativo, que dará origem ao tubo polínico, e os 2 núcleos reprodutivos, que são os gametas masculinos. Guarde bem essas características dos 3 núcleos. Essa é uma característica exclusiva das fanerógamas. Acabamos de ver que o pólen é o gametófito masculino. E o gametófito feminino, onde estará? Lembra que o gineceu, a estrutura reprodutiva feminina, é formado por 3 partes: o estigma, o estilete e o ovário. Em qual dessas partes você procuraria o gametófito feminino? Se você pensou no ovário, acertou. É lá mesmo que ele está. O ovário é a parte mais dilatada do gineceu. Dentro do ovário, podemos encontrar uma ou várias bolinhas. São os óvulos. São eles que vão originar o gametófito feminino. Não acredita? Vamos acompanhar. Então, esse é o ovário e esses são os óvulos. O óvulo é uma estrutura bem diferenciada. Nele podemos identificar os integumentos. Esse é o integumento. E
a nucela. Uma abertura chamada micrópila, que é esta, é uma célula que se destaca pelo seu tamanho. A célula mãe do saco embrionário é uma célula mãe. Essa é a célula mãe do saco embrionário, que vai dar origem ao gameta feminino. Vamos ver como. Então, esse é a nucela, esse é o integumentos, esse é a micrópila e essa é a célula mãe. A célula mãe do saco embrionário sofre meiose, originando quatro macrósporos, haploides. Desse macrósporo, três degeneram. A célula mãe surge quatro macrósporos e se degenera. Então, esse é o macrósporo. Então, três degeneram e fica o macrósporo. O macrósporo torna-se a dividir, formando oito núcleos. Esses núcleos se distribuem no saco embrionário na seguinte maneira: três células próximas à micrópila, a do meio é a oosfera, o gameta feminino, e as duas células laterais são as sinérgidas. O polo oposto fica os três antípodas, e no centro ficam os núcleos polares. Perceba, se dividem formando oito cavidades, oito estruturas. Então, esse é o saco embrionário, a esfera, os sinérgidas e as antípodas e os núcleos polares. Descobriu quem é o gametófito feminino? Não, é o saco embrionário. Não é de lá que está o gameta feminino, a oosfera? E agora, qual será o destino do gameta masculino e do gameta feminino? Agora vamos ver como ocorre essa fecundação do gameta feminino e o masculino.